Mais um episódio do Churrasquete no ar e hoje a gente vai falar daqueles perrengues que todo churrasqueiro já passou. E fala sério, vai continuar passando, mas relaxa que com leveza e bom humor tudo se resolve, não é mesmo? Ao meu lado, a Renata Flores, sempre pronta para encarar os maiores desafios comigo. E no cardápio de hoje, para dar aquela animada da galera, mini burgers que é artesanal de tomates assados e cachorro quente no pão de alho tradicional da Santa Massa. Vamos mostrar que até nos perrengues dá pra tirar risadas e fazer um churrasco inesquecível. Afinal, se tem Santa Massa, não tem estresse. O nome desse episódio é Perrengues de Churrasco Número 2, porque a gente já fez um. Sim, mas e é que... Bo... Mas peraí, perengues hoje... Perrengues são infinitos, né? São infinitos, é um tema que... Vários episódios a gente podia fazer. Uhum. Mas aí hoje as receitas me parecem um pouco recreio. Sim. Não é? Sabe qual é o perrengue de hoje? Ah. Seu filho pequeno convidou todos os amigos da sala dele de escola para ir para sua casa. Nossa Senhora, gente. Mas se você. E você? É um Isso é um inferno. Pode ser, pode não ser. Porque ah. se você tiver uma churrasqueira, você pode fazer hambúrguer, pode fazer cachorro quente. E sabe o que você pode usar para fazer o um hambúrguer? Hum. Pão de Pão alho. Pão de alho, Santa Massa, certeza. Porque se tem Santa Massa, tem churrasco. E se tem Santa Massa, vai, vai uhum. dar para né? Boa ideia, Jimmy. É um perrengue que é resolvível. E eu vou dar um upgrade nesse perrengue. Hum. Vou fazer um ketchup artesanal. Com, esse, com essa tomatada toda Com essa que você tomatada trouxe aqui. toda. Legal, maneiro. Como sempre, vou assar os tomates ali na brasa. Uhum. E vou mostrar uma ou duas opções. Vou mostrar, vou fazer uma opção, mas eu vou falar de mais uma opção de fazer esse ketchup. Então, aqui, vou cortar esses tomates no meio ah. e vou levar para assar. Pele para cima, como sempre, para a gente poder cozinhar a polpa protegida pela pele, depois vira do outro lado para tostar. E o bom é que precisa cozinhar bem esses tomates, porque depois é só misturar os outros ingredientes e o ketchup está pronto. O ketchup, na verdade, é uma polpa de tomate adocicada. Com vários temperos. Tem um pouco de canela, um pouco de cravo. Então eu vou usar esses ingredientes que eu já te falo quais são. Vamos colocar isso aqui para assar logo. Porque é a um... criançada está chegando. Então, eu estou com Então, esse perrengue é, é muito bom. É muito plausível. Em qualquer lugar do mundo. Sim. Chegar uma galerinha. <laughs> e a qualquer momento. Porque as crianças têm mania de fazer essas coisas. Então, Mãe, eu trouxe uns amiguinhos. Uns Abre a porta, amiguinhos. vem uma horda de criança para dentro de casa. Bom, começamos com o um perrengue já trazendo a solução para vocês. Já, ótimo. o PRV a gente já vem envolvendo. Colocar lá no fundão para ele pegar bastante calor, uhum. tostar e cozinhar bem essa polpa. Por que que vale a pena você se inscrever aqui no canal da Santa Massa? A gente vai te avisar do próximo episódio da próxima receita. Daí você assiste. E resolve fazer a receita. Deu certo, deu errado? Você tem pergunta para o Jimmy? Sugestão, crítica? Você vai comentar. Uhum. Provavelmente ele vai te responder. Vale Sim. bastante a pena. É, ah, ativa tá aqui o sininho. Embaixo. Ativa o sininho. Sempre, para receber as notificações, porque não vai parar nunca por aqui. Vai sempre ter coisa nova, sempre coisa mais gostosa vindo por aí. Então fica de olho no canal da Santa Massa aqui no YouTube, porque é... Uma TV de delícias, né? Exatamente. <laughs> Ó, se você está chegando aqui agora, todos os ingredientes e o passo a passo estão na descrição embaixo do vídeo, tá? Uhum. Não, não vai ter dúvida. Não tem e como as errar. receitas não são difíceis. Olha, eu não cozinho, tá? Tô aprendendo. Não, eu não sou. Eu não sou de fazer receita difícil. Eu acho que tem que ser. A palavra talvez seja inclusivo, né? Eu acho que todo mundo tem que ter capacidade de fazer as receitas que eu desenho. Então, o que, que eu faço? Eu coloco muito sabor, que é para você querer fazer de novo. E aí, você Exato. vai fazer melhor. E aí entra naquele moto contínuo que você nunca mais vai parar de cozinhar e vai virar um cozinheiro melhor, vai receber mais pessoas e vai se divertir mais, vai comer melhor, mais saudável. Enfim, só tem positividade aí. Exato. E a nossa estrela, hein? Tá por aí? A nossa estrela tá aqui. Daqui a pouquinho eu vou colocar na brasa. Porque além de. Além de mesmo os... <coughs> Porque especialmente sendo um perrengue, é a hora que você mais precisa se organizar e controlar esses tempos. Uhum. Então, o que eu decidi fazer? Imagina, a criançada chegou. Crianças. Hambúrguer e cachorro quente. Eu acho que resolve muito bem. Exato. Mas não vou comprar um ketchup. Eu vou fazer um ketchup. Então os tomates já estão assando ali. A gente vai fazer os hambúrgueres nesse pão bolinha. E vai fazer os cachorro quentes no pão de alho tradicional. Não, ele já é perfeito para uma refeição. Ó, Exatamente. Aí eu vou assar, vou abrir ele. Pra, como se fosse o um pão de hambúrguer, A gente coloca a carne com queijo ali. Fecha. Não precisa passar maionese, não precisa passar é, nada. Porque já tem essa, esse creme de alho. Natural, diga-se de passagem. Vai dar uma chapiscada ali de ketchup, desse ketchup artesanal. E tá feito delícia, natural, saudável, porque tudo ali é natural também. Exato. E o cachorro-quente vai ser a mesma coisa: cortar o pão de alho no comprido, a gente coloca a salsicha ali e rega com um pouquinho do ketchup. Tudo feito ali na brasa, rapidinho, bonitinho. Você tem ideia de que, sei lá, vamos se eu somar esse tempo todo de preparo, pode chegar ao pouco de 30 minutos. E tá resolvido o perrengue? O você não perrengue não é. Nem sair um. de casa, você vai no seu aplicativo predireto e pede em casa. Exatamente. A carne moída, o bacon, a salsicha. Vem tudo, recebe ali, faz as bolinhas de cachorro, achata elas, tá hambúrguer bom. fácil. Aqui na tábua, joga sal e pimenta do reino. Se for criança muito nova, nem a pimenta do reino, coloca só o salzinho. Coloca pra assar, hambúrguer de 50 gramas vai assar em 2 minutos. Aí a gente traz aqui para descansar, assa o pão de alho e vem aqui e monta. Ou seja, perguntar. Não já tá pronto episódio, um. na verdade. Não, não tá, Calma. Porque <laughs> embora, esse é terra. o primeiro perrengue que você já trouxe solução. Mas eu vou te perguntar vários, Opa, ainda tá, hoje, claro. tá? Vários perrengues de churrasco que você já deve ter passado, que eu passei e que ele provavelmente também. Conta aí, quais serão os temperos. Então eu gosto de colocar, existe uma leliência uma muito grande no que você pode. Você pode usar coentro em pó, você pode brincar um pouquinho de comida e tal. Depende do que, que você quer. Os alemães usam ketchup com curry, por exemplo. Curry para aquelas curry deles, as linguiças. Animal, mas eu vou fazer um simplesinho bem americano: canela em pó, cravo em pó, um pouco de alho em pó e melado de cana para trazer aquele doçor, mas um doçor mais natural, não um açúcar né, tá. refinado e tá? Vamos tentar tá. evitar dar pra as crianças açúcar refinado sempre que possível. Hum. Que já vão comer na rua, vamos evitar em casa, né? Sim. E eu acho que é muito mais gostoso. Sabor natural. E o melado Sim. é muito nosso, né? Eu posso sentir o cheiro do cravo em pó? Sim. Hum. Bom, né? Hum, né? E a única coisa que eu vou fazer, eu vou botar um pouquinho de azeite aqui. É o leve toque do ogro. Você lembra que a maioria desses é bem pouquinho, para não mudar o sabor do ketchup? Uhum. Isso aqui são os sabores mais fortes. Que a maioria dos temperos secos, em pó principalmente, são lipossolúveis. Eles dissolvem em gordura e não tão bem em água, às vezes nem dissolve na água. Tipo ah. páprica, se misturou num copo d'água ou num copinho com um pouco de azeite. Deixa um tempo lá, o azeite vai ficar vermelho da páprica e a água vai ficar rosinha de leve. E, os grãos, e o pozinho todo lá no fundo. Ou seja, não dissolve. Então, vou botar meia colher aqui de canela. É sempre bom botar pouco, porque se eu precisar acrescentar, posso. É sempre então, uma dica sua. Meia colher de chá de canela. Cravo, como é mais forte, a gente bota metade do que a gente colocou de canela. Então, um quarto de colher. Dessa colherzinha bem pequena. Isso. O alho, a gente pode colocar meia a uma colher de chá. Vou botar três quartos. O melado eu vou deixar para de misturar com os tomates já direto. Compra no mercado? Compra no mercado. Geralmente é engraçado porque o melado muitas vezes vem naqueles é, vasinhos de, então, de argila, de barro, sim, né? Sim. Tipo, parece cor de telha. É o mais tradicional, mas você encontra em pote de vidro também. Olha como você vê a diferença: que o azeite já pegou toda a cor. Quem quer vir aqui olhar? Então, olha só como o azeite fica escurão porque ele já dissolveu boa parte. E quanto mais tempo ele ficar aqui, melhor ele vai dissolver. Então, isso aqui eu consigo construir o sabor do ketchup. Como são temperos fortes, a gente começa com um pouquinho uhum. e vai é. misturar lá depois. Então, eu vou pegar os tomates. Já estão tá super assados. Olha que lindo isso. Mundo hum, mesmo. Esse ketchup artesanal vai ficar maravilhoso. Então, os temperos tá. estão aqui. E eu vou usar esse equipamento aqui, que é um passador de legumes. Que é o que eu gosto de usar, quando, especialmente quando vai fazer tomate. A gente, muita gente processa o tomate, bate no liquidificador. Não tem nada de errado nisso, Sim. claro. Só que você lembra que ele fica meio laranja, né? Ele, ele, ele oxida com as lâminas, então essa mistura incorpora o ar. Isso aqui, o que, que ele faz? Tem essa aqui Esse equipamento vem com vários diâmetros de, de furo diferentes, então tem uns grandões para coisa, passar coisas mais densas. Mas eu acho que isso aqui vai resolver para tomate. E ele preserva a coloração vermelha. Então você vai que conseguir é que você um ketchup quer. vermelhão, Lógico. né? Lógico. Então é só colocar. Vale a pena ter. Uhum. A então ele tem lá em embaixo uma, uma, vamos dizer, uma tipo uma pá de hélice, uhum. que é inclinada assim e vai passando. E esse lado mais para baixo, rente ao, a peneira, Vai pressionar o tomate e vai forçar. Acho legal a gente mostrar, né? Como faz. E você vai rodando. O que mais que a gente usaria com esse utensílio? É, qualquer time? legume de polpa. Pode fazer com fruta também, também se quiser. Fruta, né? Né? Você pode assar uma maçã, por exemplo, depois passar a Nossa, maçã aqui e fazer o purê de maçã. Que delícia. Naturalmente. Aí, pode encher aqui. E olha a textura que fica. Eu acho que já foi o suficiente, né? Uhum. A gente pode guardar isso aqui para depois. E outra coisa: esse bagaço aqui você não vai jogar fora. Você pode processar isso, usar para incrementar uma massa de bolo, uma massa de pão, alguma coisa salgada que você faça. As pelezinhas que sobraram. Isso, tritura, joga no tomate, X ah. nutriente. Esse sabor aí. Então, olha aqui, Renata Flowers. Aí a gente vai misturar bem, pegar aquele azeite que estava lá no fundo, hum. aromatizado. Lembrando, quanto mais tempo você quiser fazer, fizer isso no dia anterior, por exemplo, pode fazer no forno, enche a assadeira de tomate, bota uma cebola, um alho para aromatizar só. Sim. Se quiser passar o alho junto, mas é já não é ketchup, é um outro molho. Uhum. Passa só o tomate, bota esses temperinhos, já deixa na geladeira, porque os sabores vão ter o tempo de conversar, de se entrosar e perfumar mais ainda. Esse tomate tem essas características do ketchup. Vai ficar rústico porque eu usei o disco médio. Tem um disco mais fino. Que aí você que vai fazer uma polpa mais fina ainda. ainda. Mas olha isso. Ah, tá muito legal. Não é um ketchup maravilhoso usa. isso? Sim. Não dá mais vontade de comprar aquele. Vamos provar. Pra ver o quão doce ele tá. Porque, como eu assei bastante, você vê pela cor, né? Quase zero acidência, viu? Quase zero acidência. Canelinha de leve. É, não tô sentindo acidez, não. Na verdade. Né? Praticamente nada. Então não preciso mexer nisso. Então vamos botar o dulçor. Tá. Que eu vou usar o um melado de cana. Não é para usar mel, hein, gente? Pode também. Você acha? Pode também. Eu acho que o dulçor vai da fonte que você preferir. Eu só quero que evite o açúcar refinado. Pode usar um açúcar demerara, um açúcar orgânico, um açúcar cristal, mas vamos tentar evitar. O refinado. O refinado, o sempre mais natural possível. Se você não quiser, vai ficar um pouquinho mais escuro por causa da cor do melado, né? Mas se você não quiser isso, usa um açúcar é, orgânico, demerara, que são mais claros. Mas ó, tá lindo também. Tá lindo. Mistura bem. Olha o ketchup artesanal saindo aí. Vai esfriar. Quando você colocar na geladeira, ele vai ficar mais denso porque o frio contrai, né? Mas tá pronto. Acho que um pouquinho de sal, né? Você acha? Ah, sempre vai. O sal vai fazer o quê? Ele realça. Se você botar muito, ele fica salgado. Se você botar só uma pitada. Ele vai realçar o, o doce. Ah, os hamburguinhos. Uhum. E aí, vou fazer para nós, né? Mas sim, tá criançada. Quanto mais criança, você enche mais de hambúrguer. Claro. Prepara antes, carne moída. Você usou qual? Eu usei a assim, 100 moído. Tá. E misturei com um pouco de bacon que eu passei no processador. Pode ser patinho também? Pode ser patinho, se você usar uma gordura. O patinho é muito magro. A vantagem do acém é que ele já tem uma gordurinha. O ideal, até para churrasqueira, é que tenha até 20% de gordura hum. nessa massa, porque suculência, se você fizer uma carne muito magra, ela vai ficar muito seca e quebradiça. Aí o hambúrguer não tá. O que é a gordura é que segura a integridade do disco. Não precisa misturar ovo, não precisa misturar pão molhado. Antigamente era pão molhado é. no leite, ovo, claro de ovo, gema, enfim. É, tem gente que bota pão com molhado, que é a farinha de pão, né? Não precisa. Não precisa, só 20% de gordura e um braseiro bacana para dourar bem essa carne. Para você conseguir o essa crostinha crocante por fora e até a facilidade de você manipular a carne, deixar ela pelo menos uma hora na geladeira, na geladeira. ou 20, 30 minutinhos no freezer, porque aí olha só, ela ganha... Legal. consistência, e aí vai demorar mais para esquentar e cozinhar no meio, então você consegue até controlar o ponto de uma carne pequena assim tá. Então tá. e você faz ela sempre um pouco maior do que o tamanho do pão que você vai colocar ela que ela vai encolher de... e ficar do tamanho do pão Sim. então eu vou colocar isso aqui pra dourar ali na o hambúrguer, isso aqui não, já tá pronto lembra, a salsicha já é pré-cozida eu só preciso, a gente coloca pra ferver na água para tirar o excesso desse, desse corante, que ela fica bonita, né e para temperatura. Mas ela já é para cozida. Isso aqui uhum. não é cru, você pode comer do jeito que tá. Mas é fervida por causa da temperatura. É gostoso, cachorro quente. Ah, uhum. você nunca viu aquele salgadinho de festa antigamente? Eu sei, o melhor eu nome não... do mundo: salsicha, queijo, não lembro. tomate. Eu gosto, mas eu não tenho lembra coragem o nome? de comer a salsicha sem ferver. Você lembra o nome do salgadinho? Não. Sacanagem. Não, não lembro desse nome. Não, Ela de meu chamava ouvir. sacanagem. Era salsicha com, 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 com bidinho em queijo. E aí as pessoas faziam variações: de pimentão, de tomate eu e chamava tal. Sacanagem. Chamava sacanagem. Não sei se era o cara. Ah, tá de sacanagem que vai me servir isso. Deve ter ido. Pode ser, né? Então aqui eu vou colocar já. Vamos botar sal? É pra criança, né? Então é não é vou pra colocar criança, a pimenta. Um pouquinho. um pouquinho de sal. No caso, hoje as crianças somos nós. Mas como nós estamos falando de um perrengue que é. É. Uma tropa chegar na tua casa sem avisar? E já vou colocar dos dois lados, porque quando eu virar lá, não preciso uhum. ficar colocando sal dentro da churrasqueira, né? Vai dourar de um lado, quando eu virar, eu coloco uma fatia de queijo por cima dele pra derreter naquele calor ali. Fechou. isso aqui é maior, demora um pouquinho mais pra passar, a gente coloca ele primeiro. O do cachorro-quente. É, e o da na... baguete, né? do cachorro-quente. Pão de alho tradicional Santa Massa tem tanto na baguete, que hoje vai servir para o nosso hot dog, quanto no pão bolinha, ó, que vai servir para o mini hambúrguer. É uma refeição individual. Eu acho tem uhum. perfeito esse tamanho. Só vou bolinha. fazer uma coisa aqui, porque eu vou aproveitar que ele, aqui ele está macio. Hum. Eu, acho que, eu acho que vai ser mais fácil cortar. Eu vou tentar. Então, eu vou fazer o corte primeiro. Ah, isso você nunca fez. E depois assar. Não, nunca fiz, eu sempre cortei depois. Ah, então. então vamos tentar preservar. Passar a faquinha de serra assim, ó. ó como é mais fácil. Nunca mais eu faço. corto depois, Nossa, agora. a delicadeza do ogro. Então já abre o corte para colocar, porque essa salsicha entra aqui, ó. Pois é. Né? E vai a brasa. E nunca mais você vai fazer diferente? Nunca mais te... eu faço diferente. Tá. Vamos colocar aqui fora do braseiro. para ele assar com tranquilidade, no Muito mesmo tempo da carne. Sim, boa. E agora o bolinha. Nossa, não vejo a hora de participar desse recreio. Tô doidinha. Tá rolando Festival de Pão de Alho hoje. Uhul! É demais! Arrasei com H. <laughs> H Z. São quatro. Esse, agora, esse a gente quase não faz, né? Esse a gente quase não faz. Ah, porque a gente gosta de quantidade, né? Mas olha só, não é quantidade? Vem? Então. Vários, vem 12. É muito eu gosto de 12. 12 é bonito. 12 é múltiplo de 3. Esse aqui vai ser o do nosso hambúrguer. E eu acho o que o que eu fiz, né? Quando pediram as receitas pra mim, eu, fiquei, cara, eu nunca tinha parado pra pensar o que eu posso fazer com o pão de alho. Sempre tá lá. Eu vou lá, pego ele, chucho ele no vinagrete, no churrasco, ele fica meio que... Ele é o, o, o veículo de um monte de coisa, né? mas nunca passou disso. Assim. Aí quando eu falei, a gente precisa de receita com um pão de alho e pode se divertir. Eu falei, ah, o quê? Nossa, mas já foram muitas. E aí, o que, que eu fiz? né? Eu comecei a pensar, não só que aí tem o pão de alho, pão de cebola, pão de doce de leite, então o sabor, quais são os pratos clássicos que têm esses elementos, a cebola, o alho, tanto em pasta quanto o cu, quanto assado. E não só isso, o formato. Então, para um mini sanduíche, o bolinho é perfeito. Sim, é sobremeso, pão de doce. Perfeito. O de doce de leite é perfeito. E aí é a peça baguete. Aí você tem, cara, os sanduíches clássicos, como o do Estadão de São Paulo, do Cervantes no Rio, para fazer cachorro quente, que já é esse formato. Então, pensa nos formatos de sanduíche que você já conhece e usa o pão de alho para isso. Ó, você viu a carne, já deu aquela encolhida na Sim. parte de baixo e subiu ali em cima. Provavelmente já tá quente, vou verificar, mas já vou levar o queijo comigo. Quatro mini hambúrgueres. Quatro mini hambúrgueres quatro fatias duplas de queijo nunca faça miserinha de queijo no seu hambúrguer hein e aí não é hambúrguer mas cheeseburger, por favor já salguei dos dois lados então não precisa me preocupar sim eu vou ah olha perfeição sim, tá. e a vantagem de eu trazer eles gelados para cá provavelmente eu consigo o ponto lá dentro porque demora mais para aquecer né essa dica é valiosa se a pessoa tiver com pressa vai perder esse momento da, da geladeira, né? Uhum. Ah, mas aí não tem problema. Você vai, vai ficar mais prestando atenção. Uhum. Aqui, como ela tava gelada, eu posso me despreocupar um pouco mais do que eu me preocuparia normalmente. O perrengue é. virou é. o dia mais fácil da então, nossa vida. Por enquanto, porque eu vou. É, porque as crianças o não chegaram não, ainda. Não, as crianças não chegaram. Um, <laughs> é, as crianças não vão chegar, tá, gente? não vai ter isso é, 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 uma, bem, é, tudo é uma situação imaginária uma suposição que é. provavelmente já aconteceu com você ou ainda vai acontecer Epi o episódio de hoje de situações hipotéticas situações hipotéticas <laughs> não mas as que eu quero colocar agora na segunda parte uhum. são situações concretas que a gente passa de nervoso em churrasco ah, Sabe acontece aquelas situações muito é raro que eu... mas acontece muito e acontece muito e aí vai se preparando que eu quero algumas soluções suas ok Farei o meu melhor. Tá bom. Só precisa esse sal pra mim? Assim? É, deixa eu tirar o sal. Vai tirar os mini cheeseburgers das crianças? É, já vou tirar salsichas também, ó. Olha esse aqui, ó. Aquele queijinho de capa de revista. Não, não, tá, dando, tá, tá tão bonito que eu até tô querendo que as crianças venham em casa. Pra eu tentar fazer isso. Nossa. Aqui. Essa receita vai ser muito reproduzida de meu... Orgulho. Não Provavelmente, tem Provavelmente, é hambúrguer. Não tem como. Essa receita é vai ser né? muito reproduzida. Como um prato super americano, um sanduíche super americano, virou uma grande paixão nacional, nacional aqui no Brasil. É. Não, né? hum, hum, não há dúvida. <laughs> Olha isso. É que o... o pão da Santa Massa ajuda também. Nossa, ajuda muito a coisa. Pelo formato e pelo recheio. Ali, tenho dois prontos isso aqui. Já dá pra gente brincar, né? É na luz ele fica mais dourado do que estava lá dentro. Não é à toa o jargão que se tem Santa Massa tem churrasco. Tem churrasco agora. Não se tá tem pronto. Santa Massa tem hamburgada. Se tem Santa Massa tem cachorrada. Tem tudo que você quiser. Vai voltando nos episódios para você ver tudo que tem. Lembrando vocês que hoje temos um ketchup artesanal, delícia. Esse é o... Que levou o que fazer 30 minutos. E praticamente os 30 minutos foram assando os tomates. Ao todo, no máximo 30 minutos. E aqui, como é que eu vou montar? São simples, acho que assim, eu tenho muito sabor aqui, porque é um tomate concentrado. Uhum. Como eu falei, é, você concentrou o tomate, aquela água de tomate que sobra de você fazer molho peneirado, aquela água uhum. de creme, tudo isso é cheio de umami. Então, isso é sabor. Pão diário, de alho, área alho, delícia, cara, tudo, uma construção de sabores fantástica. Então, vou manter simples, não vou colocar mais nada. Eu não preciso de maionese, porque já tem os cremes, né? Sim, aqui tem o eu... um creme de alho. A única coisa que eu vou fazer aqui é abrir. Como se fosse um pãozinho de hambúrguer, né? Ah, olha que bonitinho. Olha. Aí a gente dá uma. Isso aqui também. Eu adoro mostrar o recheio para quem está chegando agora. Ó. Olha o que é de natural aqui. Tem outro assim? Não. Não tem. Eu nem gosto de falar na concorrência, mas não tem. Então vamos montar aqui, ó. Olha que coisinha mais cuti-cuti. Não é? Pouco. Nossa, que miséria que eu botei. Catchupinho. Fechou. Fechou, já temos um hambúrguer aqui. Uhum. Ele para, quietinho. Não, vai cair, não. Então o que que a gente. Segura com a faca. Segurando com a faca. Boa, <laughs> oh, pratos. O que, que você acha? Vou colocar aqui, ó. Que você vai fazendo? Me dá aqui os dois que eu vou montar. Hum. monto um pra mim e um pra você. Tá. Aqui, já tinha feito o corte, né? Uhum. Tem toda essa pasta de alho aqui dentro, então eu vou vir com uma salsicha aqui. Uma salsichinha. Acho que tem gente que eu acho um duas salsichas, mas acho que nem vale, Não, nem cabe suficiente. aqui. Gente. E aí, ó? O ketchup artesanal. Uhum. Pra ficar gente. bonito na câmera, ó. ó. Tá bonito. É no outro, assim criando técnicas novas de usar e cortar o pão de alho. Você viu, né? Você imagina a criança volta para casa falando mãe, então lá na casa Pode do fulano aqui. eu comi um pão de alho recheado com uma salsicha que virou um um cachorro quente com um ketchup é. artesanal que eu ajudei a fazer, uh -huh. que eu ajudei a fazer. A mãe fala, como é que é? É, e um mini hambúrguer também. Tá maravilhoso! <laughs> Vamos lá. Vamos. É isso, né? É, isso. é muita felicidade, <laughs> né? Você vê um hot dog na sua frente com um mini cheeseburger. Cara, e olha isso aí. É tão bonito, né, cara? Essas cores densas, então, esse tostadinho. A palavra da ordem é tostado, né? Assim. Não, e saber que o ketchup é natural. Isso. Vamos começar com ele? Vamos começar o, com o hambúrguer. Vamos lá. Não tem como dar errado isso aqui, não, tá? Não tinha, né? Quer dizer, o ketchup como. podia ter dado errado, mas o ketchup deu certo. A partir Sim. daí, carne fresca. Pão de Alisson da massa. Não tem como dar errado. Não tem. E Verdade. olha o que eu falei do gelo. Olha como tá rosinha ainda Sim. a carne por dentro. Ó. E ainda consegui um. Foi ao ponto pra bem. Não, foi, não dá pra fazer ao ponto numa carne tão pequena assim. Mas se você leva ela fria, gelada, pra churrasqueira... Você consegue segurar um ponto razoável aqui. Hum, já estamos falando em perrengue? Você hum. já resolveu um. Você levantou a bola de um baita perrengue, foi lá e resolveu. Ok. E quando é assim, ó, coisa que me incomoda, hein? Então vamos lá, vamos fazer um churrasco. Cada um traz a bebida. Tem aquela pessoa que compra a pior cerveja. Não, compra nada. Pega no quarto de empregado em então, casa não, e leva o que já tinha lá. Só que quando ela chega, ela entrega o organizador do churrasco, porém, na hora de beber, ela bebe a melhor cerveja, os drinks mais elaborados, o refrigerante que ela não comprou. Eu barro. Eu te falo você dá um toque nessa galera? Ah, pode voltar e comprar cerveja. Vai lá no isopor, vê o que, que tem mais, e pode voltar e comprar igual. Você já falou isso mesmo? Já? Sério, Jimmy. Não, eu acho um assinte. Não é? Eu acho, é descabido, é um descabimento, um assinte. Palavras de velho, né? Bom, é assintoso, é um comportamento. Cara, eu acho isso um comportamento vil de deselegante e desrespeitoso. Fica a dica você, você sabe... faz isso. Cara, não sabe fazer? Não, não existe muito uma regra de etiqueta hoje que a gente precisa se preocupar. Porque existia antigamente até um curso chamado Socila. Lembra? Eu digo que me formei na Grossila. Minha avó já trabalhou na Socila, lembra Quando disso. você não sabe, assim, você sabe que o que você está fazendo, o cara que leva aquela cerveja de 65 centavos, ele Sim. sabe que ele está de sacanagem. Pergunta para o cara que está te convidando... Cara, você tem uma cerveja que prefere que eu leve alguma específica? Porque hoje não tem uma variação tão grande assim no preço. E Aí é você mesmo. vai, você pode ir na internet e procurar a promoção e comprar ela mais barata, porque tem arroz de tem a rodo promoção. Mas a elegância é perguntar: que carne você acha que eu devo levar? O que, que já estão levando para levar uma outra carne diferente? E que cerveja está todo mundo levando para eu levar igual, para todo mundo poder ter a mesma experiência. E tem outra coisa, no, ó, seguindo na mesma trilha desse assunto, ó. Isso aqui, pão de alho ou pão de cebola, eu acho um assinte, já que você usou esse adjetivo, porque temos aí na concorrência pães que ficam secos com facilidade, uhum. que não tem recheio nenhum, tá? Isso não é novidade, você sabe disso. E não são com alho natural e cebola não. natural. Exatamente, que não tem ingrediente natural. Naturais, a pessoa leva na cara de pau, às vezes até sem saber. Mas na hora de comer, Muita ela tá ali vendo. Tem o Santa Massa e tem aquele mirrado, né? Ela vai onde? Ela vai no bom. Claro, claro, você vê isso aqui, você vai querer um pão robusto desse. Tem que se tocar, gente. Se você não faz por maldade, faz por desconhecimento, tá aqui o churrasqueste para te ensinar. Que você já viu, né? O recheio natural. Pão de alho. Se você provar os outros, você vai entender. Que o Santa Massa é melhor e que a gente prova no Churrasco o tempo inteiro, uhum. né? Vamos provar o cachorro quente? Vamos. E acho que, para resumir essa coisa do churrasco, o que, que eu devo levar para um churrasco? Primeira coisa, pergunta. Ninguém vai ficar ofendido de você perguntar para ele o que, que você acha que é que levar. Ele que está te recebendo, ele que cria as regras, a casa uhum, é dele. Uhum, exato. Se você não quer perguntar, faça para os outros, compre para os outros, divida com os outros o que querem que, você, que comprem para você, que dividam com você. O churrasco precisa necessariamente ser divertido, igual. Exato. A experiência tem que ser a mesma para todo mundo. Não, não adianta você levar uma cerveja e beber outra. Que eu vou fazer no meu churrasco e você beber a que você levou. Se ela for pior. Não vai tomar minha cerveja artesanal levando aquela de 65 centavos, não. Nessa parte do programa a gente tá dando várias lá. broncas, e né? Agora, Mas enfim, o é que é? necessárias. Vamos lá. Hum, bom mais cara. Não. E aí, você está anotando essas receitas? Já está fazendo? Comenta aqui embaixo do vídeo. Que vale... Ah, vai é o seguinte. Já que a gente está nessa vibe de perrengue de churrasco, aliás, já é o segundo episódio com esse tema, comenta o que, que você já passou. quiser, expõe. quiser colocar lá o nome da pessoa, é. expõe, gente. Se você tiver dúvida, como fazer um churrasco, faz uma pergunta aí, a gente responde para você. Eu vou tentar o máximo olhar periodicamente os comentários no vídeo e tentar responder o mais rápido possível. Mas manda lá, comenta aqui. Não, só uma coisa. Se você teve um perrengue e resolveu o problema, pelo amor ah, é, mas... de Deus, conta a solução conta pra, pra gente, gente que eu vou querer usar gente. depois. Vou ter um perrengue que eu acho também Ih. que é complicado, é polêmico, né? A playlist do churrasco. Menino, hum, já vi isso dar problema, tá? Eu já vi dar muito problema. Porque a gente chega, ah, tá todo mundo animado, a gente aceita qualquer coisa, daqui a pouco... É, eu desligo o ouvido. O churrasco realmente não hum, tem... Que as gosto. pessoas estão de um jeito quando chegam, Quatro horas depois, elas estão de outro jeito. Não vem ao caso qual. Então as músicas começam a mudar de direção. Deixa pra lá. Deixa. rodar. Tá todo mundo lado. se divertindo. Deixa parte, lá. tudo bem. A gente liberou. Acho é. que a música não. A música é universal. Não vou dizer que eu gosto. Qualquer coisa, eu ponho um fone de ouvido e vou escutar minha música. Não vou incomodar os outros por causa da música. E é aquele velho perrengue pra terminar. A pessoa que não sabe, não tem pouca hum. prática e tudo bem. Tá aqui o um esquece pra você aprender. Mas pilotar a churrasqueira, eu sempre falo disso, né? E deixa a carne passar do ponto, esquece, bebe, vai dançar, fica de conversinha e não olha. Mas quer ficar lá de churrasqueira. Não, a melhor solução para isso, ratatá, contrata um cara profissional. Sai muito barato, individualmente, faz. No mínimo tem 20 pessoas no um churrasco. Vai dividir por diário, o cara cobra, sei lá, 200, 250 reais para fazer o churrasco, você leva a carne. Para cada pessoa é R$ reais e 50 centavos. Não, né? Contrata um profissional. Ninguém, todos os convidados vão se divertir, ninguém fica preso na churrasqueira, nem o dono da casa, nem o seu cunhado. Contrata um profissional. Tem gente que está treinada, que gosta. Ninguém vai se oferecer para fazer churrasco, mesmo recebendo dinheiro, se não gostar de fazer. Vai por mim. Você vai ter um cara bom, um cara que vai cuidar da quantidade, da velocidade, todo mundo vai comer igual, ao mesmo tempo, na hora que precisa comer. Vai funcionar 100% e você só se preocupa em se divertir. E quando você quiser dar uma de, de miogro e fazer o seu próprio churrasco, faça com menos pessoas, menos amigo, ah. só com a família, sabe? Ah, não faz para 3 mil pessoas que nem eu faço, não. Não 3 mil pessoas e você assim, ainda não é profissional, tá bom? Hum. Nossa, a gente, a gente pegou uns pesados agora, uhum. né, nesse final aqui. Tudo não, mas bem? Hum. Ah, acho que hoje a gente pode. Com esse o cachorro que a gente conhece hambúrguer feito no pão de água da Santa Massa, pode. Hum. Mas a gente tá querendo só melhorar a vida deles vários toques, hein? Hum. hum, bora acabar o episódio? Vamos, porque acabou meu cachorro dele. Então quente. é o seguinte: se inscreve no canal, aciona o sininho para você entender quando é que vem o próximo, qual é a nova receita. Não se aqui comi bastante. Uhum. Deixa nos comentários, dá o like. Segue a gente no Instagram também, Santa Massa Oficial. Renata Flowers, Jimmy Ogro. E fica ligado sempre, porque tem muita coisa muito boa, muito bonita e principalmente muito gostosa vindo por aí ainda. Não, é muito criativa. Você só inventa novidade com, com pão de alho, com pão de cebola, Santa Massa? Versatilidade, essa foi a palavra que eu esqueci de usar hoje ainda. Santa Massa é natural, é gostoso e é super, super versátil. Você vê a quantidade de receitas que eu fiz até agora, até hoje. E ainda tem mais. Ainda tem mais. Se prepara. Fica de hoje.